Programa Goiás de Norte a Sul. Apoio Cultural. Bom Lixo. Laboratório Núcleo. SC Contabilidade. Dental Universitário. Rei das Lonas. Carvalho Forro e Divisórias. Condomínio Raio do Sol. Olá, sejam bem-vindos. No programa de hoje, você vai conhecer dois setores muito importantes de Goiás. A Nova Suíça e o setor Bueno, dois bairros que ficam muito próximos um do outro e abrigam várias empresas de sucesso. Algumas delas você vai assistir no nosso programa. É o que você confere daqui a pouquinho. E na nossa live da semana, você vai conhecer um pouco também sobre a história do CAMP, Círculo de Apoio à Aprendizagem Profissional de Goiânia, uma entidade que ajuda adolescentes e jovens, oferecendo capacitação profissional, apoio educacional e psicossocial, visando a interseção deles com o mundo do trabalho. Vale a pena conhecer. O setor Nova Suíça começou como um bairro planejado na década de 70. O setor fica numa das partes mais nobres de Goiânia e abriga um dos principais pontos turísticos da capital, o Parque Vaca Brava. É o que você confere na reportagem. Bem no começo da capital, o setor Nova Suíça era bem diferente, nem bairro era. Resumia-se a um pequeno conjunto habitacional construído nos anos 70, dentro do Jardim América. Eram poucas quadras nessa região que fica abaixo da Praça Wilson Salles, conhecida como a Praça da Nova Suíça. O espaço que hoje compreende o setor era conhecido como Jardim América, mas com o crescimento do bairro, a região em volta do conjunto habitacional começou a ser chamada de Nova Suíça. Hoje, quase tudo no setor Nova Suíça é de uma sofisticação ímpar. O bairro abriga o Parque Vaca Brava, um dos principais pontos turísticos da capital. Os prédios de alto padrão, as casas confortáveis, os restaurantes, os bairros, os shoppings e vários outros estabelecimentos têm um charme todo especial, característica dos bairros nobres. Há mais de 15 anos, a Terezinha Silva abriu a Bela France Perfumaria. Durante todo esse tempo, a empresa vem atendendo toda a região ali da Nova Suíça, oferecendo uma variedade muito grande de perfumes importados. É o que você confere na matéria. A Bela France Perfumaria nasceu em 4 de maio de 2000 de um sonho antigo da proprietária Terezinha Silva. Eu trabalhava no escritório, então resolvi, falei, gente, eu quero vida. E isso para mim é vida. É estar com gente, é conversar, é cada cliente que entra vira um amigo que a gente vai fazendo ao longo do tempo, dos anos. Há 17 anos, a Bela France tem uma sede própria no setor Nova Suíça e vem atraindo cada vez mais clientes apaixonados pelas fragrâncias requintadas de perfumes renomados. Nós estamos aqui lutando, firme, forte. E para quem quiser, a Bela France está aqui e eu também. Fundada em 2016, a Viver Academia está situada no setor Bueno e vem fazendo melhorias incríveis em pessoas da melhor idade. Veja na matéria. Sou o Bruno da Viver Academia. Nós somos uma empresa com mais de 5 anos de mercado. Trabalhamos com um público de meia idade e melhor idade. Venha fazer sua avaliação física e descobrir o melhor programa para você. Nós temos 4 programas: programa Viva Sem Dor, programa de envelhecimento com qualidade, programa de emagrecimento e programa de hipertrofia. A Viver Academia conta com uma equipe especializada que trabalha de forma humanizada, promovendo qualidade de vida e saúde aos alunos. Os
programas já ajudaram muita gente, como é o caso da Luzia Siqueira, de 91 anos, que com apenas 2 semanas de academia já não sente mais dor nenhuma. Eu estava com a dor horrorosa no joelho e comecei a fazer exercício aqui, acabou. Nunca mais tomei remédio para dor. Venha cuidar da sua saúde, venha para viver. Acompanhe agora algumas empresas que participaram do nosso último programa, quando destacamos o setor Novo Horizonte. A Seu Carro na Mão está no mercado há muitos anos, facilitando o financiamento para a compra do seu veículo seminovo. A empresa trabalha com várias instituições financeiras e já fez muitos clientes satisfeitos com o carro na mão. A Centro-Oeste Placas trabalha com uma infinidade de produtos e serviços na área de impressão digital, em placas de homenagem, de patrimônio, indicativas, entre outras. Centro-Oeste Placas, valorizar seu trabalho ficou mais fácil. O Luciano Supermercado vem atendendo os clientes do Parque Anhanguera com muita eficiência e qualidade todos esses anos. Agora, a loja está passando por várias mudanças para melhorar ainda mais o atendimento e aproveitamento do espaço. A Elevaton Clube de Benefícios fornece assistência veicular 24 horas para todos os associados. Além disso, a empresa oferece proteção contra roubo e furto, colisões, danos materiais a veículos de terceiros e carro reserva. Há mais de 26 anos, a Comercial JK vem atendendo com eficiência toda a região do Jardim Vila Boa. A loja trabalha com vários produtos e materiais básicos para todo tipo de obra e com a venda de areia para reforma e construção em geral. Na distribuidora Canaã, os clientes encontram uma infinidade de produtos, um atendimento eficiente e de qualidade. A loja fica no setor Garavelo, próximo ao shopping Portal Sul. A MS Esquadrias é especialista em esquadrias em alumínio e vidros temperados, em toda a região metropolitana da capital. O Bueno é um bairro da região sul de Goiânia, que fica perto da Nova Suíça. Segundo dados do último censo, o Bueno é o segundo setor mais populoso e um dos bairros mais nobres do município, possuindo grande influência comercial na cidade. Saiba mais na matéria a seguir. O setor Bueno é um bairro que praticamente cresceu junto com Goiânia. Prédios imponentes, praças bem cuidadas, avenidas largas, escolas, hospitais, grandes supermercados, comércio diversificado e uma extensão digna dos maiores bairros da capital. O Bueno era um bairro periférico, isso mesmo, periférico, pois na época da sua formação, ele era a última fronteira da cidade. Nada mais havia senão um magnífico cerrado pela frente. Mas a partir da década de 60, a pressão por moradia em Goiânia aumentou consideravelmente. Com isso, o setor Bueno deixou de ser periferia e, com o investimento do poder público no setor, a situação começou a mudar por aqui. A verdade é que em pouco mais de 40 anos, o bairro passou de pobre a nobre. Alguns moradores antigos foram embora, atrás do sossego perdido. Outros, no movimento contrário, vieram atrás do progresso que chegou. Outros ainda fincaram aqui suas raízes, apaixonados que ficaram pelo bairro. A verdade é que hoje o setor Bueno é um dos bairros mais bonitos e movimentados da capital. Essa empresa agora tem um compromisso em atender bem e com bastante qualidade no seu segmento. Veja a seguir. A One Pharma está no mercado oferecendo acessibilidade em produtos farmacêuticos como meio de contribuir para o bem-estar social dos clientes. O projeto da farmácia nasceu em 2019, se tornou realidade esse ano e já está se destacando por ser uma drogaria que trabalha quase que totalmente online. Na página da loja, o cliente encontra uma gama extensa de produtos e escolhe o que precisa no conforto do seu lar. Outra forma de acesso é através do aplicativo One Pharma, garantindo também a facilidade na hora da compra.
A drogaria entrega em toda a região da capital e Aparecida de Goiânia através do motoboy e também para o Brasil inteiro via Correios. Veja mais algumas empresas que também passaram por aqui e são destaque em toda a capital. A Construir oferece o que há de melhor no mercado no segmento de materiais de acabamento para construção, com as melhores marcas e uma grande variedade de produtos, priorizando atendimento de excelência. A D&A Borrachas e Selos Mecânicos é referência em seu segmento por ser uma empresa empenhada em oferecer sempre os melhores produtos aos clientes e um atendimento diferenciado com foco nas indústrias alimentícias. A Líder Esporte está há mais de 23 anos confeccionando uniformes esportivos e comerciais personalizados e ainda tem toda uma linha de materiais esportivos para você. A Portas de Aço Centro-Oeste é pioneira na fabricação de portas automáticas em Goiânia. Referência em seu segmento, hoje fabrica portas tanto manuais como automáticas com pintura eletrostática, atendendo grandes empresas em várias regiões do Brasil. Muralha Marmoraria. Nestes últimos anos, a Muralha Marmoraria vem se destacando no cenário nacional com o selo da excelência na execução de projetos e obras sacras. Dê ao seu projeto a excelência que a Muralha oferece. São Judas Materiais para Construção. Há 35 anos trabalhando no mercado de construção, do básico ao acabamento, a São Judas Materiais para Construção é uma referência na área e atende toda a região norte de Goiânia. O Grupo Aroeira se destaca pela excelência de seus produtos. São balanças brete com pescoceira e vazieira, balança brete tipo americano, dentre outros. Todos com o melhor custo-benefício, pois são dois equipamentos em um, madeiramento em cumaru e ferro e garantia de 5 anos. O restaurante Panelinha serve o melhor almoço da região do Jardim Europa. Aqui você encontra uma deliciosa e saborosa comida caseira em um ambiente espaçoso e muito agradável. Você vai ver agora a história de mais uma empresa que se destaca em toda a região metropolitana. Há mais de 38 anos no mercado, a Páginas Antigas Livrarias tem se destacado na área, oferecendo um enorme estoque de livros novos e usados, sejam didáticos, literários e muitos outros. Para os colecionadores, a Páginas Antigas tem uma seção especial com um amplo mix de LPs, CDs e DVDs usados, raros ou esgotados. A empresa trabalha no sistema de troca, venda, compra e está esperando você aqui na loja. Fazemos um convite, então, para que as pessoas venham, nos visitem, que busquem as suas leituras, as suas necessidades culturais, aqui numa loja que a gente tem cerca de 40 mil títulos à disposição, além de muitos CDs, DVDs, LPs, entretenimento em geral. A Pamonharia Brasil está há bastante tempo atendendo muito bem os clientes da região ali do Parque Amazonas, que fica próximo aos setores Nova Suíça e Bueno. Confira! Desde 2018, a Brasil Pamonharia vem deixando clientes satisfeitos com um cardápio bem diversificado com vários sabores. O nome da empresa é uma homenagem ao nosso país e também o verde e amarelo, que são as cores do milho. Na Brasil Pamonharia você encontra deliciosas receitas com o verdadeiro sabor do milho. Quero convidar vocês a conhecerem os nossos diversos pratos. Temos a pamonha de sal, de doce, à moda, temos as pamonhas especiais, temos a chica doida, temos o famoso bolo de milho que você só encontra aqui. Temos caldos, entre outros sabores. Venha, Brasil Pamonharia, o prazer de comer bem. Vamos agora relembrar algumas oportunidades de negócios que mostramos aqui
em edições anteriores. A Ferragista Nunes oferece uma gama extensa de produtos, atendendo com excelência, qualidade e rapidez toda a região do setor Garavelo, aberta todos os dias, inclusive domingos e feriados. A Engates Monte Sião produz e vende engates para todos os tipos de veículos. A empresa está localizada no Anel Viário e atende de segunda a sexta-feira em horário comercial. A Abaco Distribuidora trabalha com todos os tipos e marcas de sistemas de segurança eletrônica e atualmente é distribuidora de equipamentos para energia solar. Há mais de 10 anos no mercado, a RC Rodas e Pneus vem se destacando na área em toda a região do setor Garavelo em Aparecida de Goiânia. Venha conhecer a RC Rodas e Pneus, excelência e qualidade em serviços. Quer uma calha resistente? A Calha Seca é especialista na fabricação e instalação de calhas residenciais e comerciais. Quem usa calha seca não cria mosquito da dengue. A RD Motopeças trabalha com todas as linhas de pneus, para todas as marcas e modelos de motos e toda a linha de rodas de liga leve. A empresa ainda conta com oficina especializada em motocicletas. A Portal Ferragens é uma empresa familiar que atua no mercado trazendo o que há de melhor no segmento de hidráulicos, elétricos, ferramentas e maquinários em geral. A WF Autopeças Centro Automotivo trabalha com peças em geral, serviço de elétrica automotiva, automecânica, suspensão, freios, injeção eletrônica e balanceamento 3D. Veja agora a história da Isoplay Telhas Térmicas, que tem a melhor solução em economia, praticidade e conforto para a sua residência. Com uma localização privilegiada no Jardim Diamantina, ao lado do Shopping Passeio das Águas, a Isoplay Telhas Térmicas passou por uma grande transformação nos últimos anos. Isso graças à preocupação em garantir sempre a satisfação de seus clientes com produtos de alta qualidade e, para isso, dispõe de equipamentos de última geração. A Isoplay vem crescendo cada vez mais, hoje já atendendo obras de 1.000 metros, 400 metros, todas as metragens quadradas. O que essa telha proporciona é o térmico, o acústico e principalmente agilidade na hora da instalação, podendo fabricar uma telha até em 11 metros, né, de comprimento, sem nenhuma emenda, um vão único. E acabamentos, hoje a gente tem um acabamento novidade no mercado, que é o acabamento em aço amadeirado, bem utilizado. E está tendo uma grande aceitação. Qualidade e credibilidade. Estes são os pilares desta empresa, que é referência no seu segmento. Fundada pelo casal Claudio e Jean de Souza e Célia Monteiro em 2014, a Vips Piscina e Ferragista vem construindo uma história de muito trabalho, foco e determinação na sua área de atuação. Com uma equipe pronta para atender com alegria e satisfação os clientes, a empresa cresceu muito nos últimos anos aqui na região do Jardim Guanabara. Na loja você encontra de tudo para piscina, limpeza pesada, aquecedor solar e ferramentas em geral. Agora a Vips vem com uma novidade muito especial para você. Vips, piscina e ferragista. Estamos aqui no Jardim Guanabara há mais de 7 anos para atender você, cliente, nos produtos para piscina, limpeza pesada, hidráulica, elétrica e muito mais. Também trabalhamos com aquecedor solar para piscina e residência. Venha nos fazer uma visita. Essa empresa agora tem um compromisso em atender bem e com bastante qualidade no seu segmento. Veja a seguir. Em novembro de 2012, o senhor Flailton e sua esposa Eulimar, que já trabalhavam no ramo, inauguraram a pizzaria Monte Sinai. Com o passar do tempo, a empresa foi crescendo e conquistando cada vez mais clientes da região do Centerville,
com um cardápio saboroso. São pizzas de vários sabores, macarrão, jantinha, pastéis, pratos executivos e muito mais. Um dos diferenciais da Monte Sinai é a preparação artesanal de alguns produtos na própria pizzaria. Já os demais passam por um processo rigoroso de seleção. Venha conhecer a pizzaria Monte Sinai e provar algum dos melhores pratos do local. Olá, eu sou Roberto, técnico de qualidade da Bom Lixo. E hoje nós vamos falar sobre resistência. Vamos lá. Eu encho o saco assim, vedo a boca e dou aquele abraço. Resultado? Alta resistência no fundo e é muito mais elástico. Ou seja, pode encher que ele aguenta. A Bom Lixo respeita as normas. Experimente você também usar Bom Lixo. Se você precisa de forro para sua casa, empresa ou indústria, o lugar certo é a Carvalho Forros e Divisórias, especializada no assunto. Seja forro de isopor, drywall, PVC ou divisórias navais, a Carvalho oferece qualidade em todas as etapas e um atendimento personalizado. No Centro Médico Núcleo, você tem alto padrão de qualidade com custo acessível a todas as classes sociais. Com duas unidades, uma no setor Urias Magalhães e outra no setor Bueno, oferece uma extensa gama de especialidades médicas e realiza ainda exames de ultrassonografia, endoscopia e colonoscopia. Tudo isso em estruturas modernas e confortáveis. Centro Médico Núcleo, agende sua consulta. 62-3121-0130. Foi o sonho de montar a própria empresa para oferecer os mais variados serviços na área da contabilidade que fez com que Antônio Silvério da Silva iniciasse em 1980 sua caminhada para o sucesso, fundando a Silvério Contabilidade. A empresa se consolidou e se tornou referência em serviços de auditoria e contabilidade em geral, tanto na área rural quanto comercial e empresarial, se destacando pelo profissionalismo e atendimento personalizado. Se você acha que lona é tudo igual, preste atenção. Lona tem que oferecer segurança, precisa ter resistência, ser leve e flexível. E para cada carga, existe uma em específico. Especialista neste assunto, o Rei das Lonas, que está no mercado há mais de uma década, oferece lonas emborrachadas, enceradas, cobertura para cider, forros para caçamba, conjuntos de amarração, tela de proteção e ainda trabalha com reforma de lonas. Rei das Lonas, cuidando da segurança da sua carga com excelência. Há mais de 20 anos no estado, a Dental Universitário é referência no mercado em distribuição de produtos odontológicos. A empresa trabalha com as melhores marcas e tem a entrega mais eficiente de Goiás. Em meio a essa turbulência, felizes são os que possuem um pedacinho de paz e tranquilidade para chamar de seu. O condomínio Raio do Sol fica na GO 404, a aproximadamente 160 quilômetros de Goiânia, às margens de um dos lagos mais encantadores do estado, o Corumbá 3. Com lotes de até 1.000 metros quadrados, essa é a oportunidade que você merece para morar, passar suas férias ou aquele feriado prolongado. Você já ouviu falar do CAMPI, o Círculo de Apoio à Aprendizagem Profissional de Goiânia? O CAMPI está há mais de 40 anos ajudando adolescentes e jovens a conseguirem uma carreira profissional. O CAMPI em Goiânia já atendeu mais de 5 mil adolescentes que são acompanhados e avaliados continuamente. E para falar desta instituição, estamos recebendo aqui, hoje na nossa live, a Rafaela Veloso, psicóloga do CAMPI, e também o Jefferson Borges, coordenador pedagógico. Olha, é um prazer falar com vocês dois, eu que já participei dessa instituição e sei da importância dela, sei o quanto ela tem ajudado a milhares de adolescentes a se transformarem em pessoas de bem. Muito obrigado, viu, Rafaela?
Imagina, nós é que agradecemos pelo convite, pela oportunidade de mostrar o trabalho do campo e todo o projeto que nós desenvolvemos com os jovens, que nesse momento tem sido tão importante. Ok. Momento muito difícil, né, Jefferson? A verdade é que esses dois últimos anos eu tenho acompanhado de perto, né, o camp, devido à pandemia, devido a várias situações que aconteceram aí. Vocês têm realmente passado por momentos difíceis, não é isso, Jefferson? Sim, obrigado pelo convite inicialmente. E realmente tem sido situações, né, de adversidades aí que nós temos acompanhado, com as famílias, com os adolescentes, né, e no contexto social total, aí, de várias mudanças e desafios, né? A palavra certa é essa, desafio. Para quem não conhece o CAMP, Jefferson, eu queria pedir para você fazer um resumo para mim dizendo o que é o CAMP. O CAMP é uma instituição filantrópica, né, que atua na área social. A gente tem a gente oferece serviços da assistência social, que é a inclusão do adolescente em oficinas do serviço de convivência. E depois desse passar por esse serviço, a gente direciona ele para aprendizagem profissional, que é o encaminhamento do jovem para o primeiro emprego, né? O direcionamento dele dentro da Lei 10.097/2000 para incluí-lo, né? Inclusão social dele no mercado de trabalho. Então, é a instituição que nasceu em 73 e nós estamos aí há 48 anos em funcionamento. 48 anos. Instituição que foi fundada pelo Dr. Paulo Henrique de Andrade, né? Também exatamente. A dona Jadir. Saudoso Paulo Henrique de Andrade. Isso. E a dona Jadir, que está aí hoje como nossa presidente, né? E faz parte também. Atualmente a dona Jadir é a presidente, né? Atualmente ela é presidente. Isso. Rafaela, na prática, como funciona o CAMP? Então, o CAMP hoje tem várias linhas de trabalho, né? Nós recebemos os jovens que estão em busca de um primeiro emprego e também acompanhamos aqueles que já estão trabalhando, né? Que já estão incluídos em alguma empresa, participando desse programa de aprendizagem profissional. Na prática, nós temos o convívio com o adolescente e a família e também acompanhamos a comunidade. Ok. Ô Jefferson, como que funciona esse processo todo? Por exemplo, para o adolescente que está acompanhando aqui o programa, fazer parte do CAMP, como ele deve fazer, quando é que abrem as inscrições, como é feito esse treinamento, como é feito isso? Essa resposta, eles estão me avisando aqui que o programa está terminando na TV, essa resposta você vai me dar ela daqui a pouquinho na live. Então você que está em casa, se você quiser saber como fazer para participar do CAMP, assista a continuação. Vou pedir para vocês me aguardarem um pouquinho e a gente continua esse bate-papo na live, ok? Bom, o CAMP realmente é uma instituição que faz um trabalho maravilhoso com os adolescentes. Temos muito ainda para falar com esses dois profissionais sobre esse assunto, mas o tempo aqui na TV está acabando. Lembrando que você pode assistir a continuação dessa live a partir de agora, dessa entrevista, na nossa live a partir de agora, em todas as nossas redes sociais. Ou pode também, no próximo sábado, assistir aqui na própria Fonte TV às 7h30 da noite, ok? E é também possível rever este e outros programas pelo nosso canal no YouTube. Aproveita e curta a nossa página no Facebook, nos siga no Instagram para acompanhar todo o trabalho que fazemos aqui no programa Goiás de Norte a Sul. E se você quiser continuar assistindo essa entrevista aqui agora, aponte a câmera do celular para o QR Code que vai aparecer aí no canto da sua tela. Lembrando que semana que vem eu volto com muito mais histórias, ok? Um forte abraço e até lá! Programa Goiás de Norte a Sul. Apoio Cultural, Bom Lixo, Laboratório Núcleo, SC Contabilidade, Dental Universitário, Rei das Lonas, Carvalho Forro e Divisórias, Condomínio Raio do Sol.